Senhor presidente, prezados colegas, deputados e deputadas, eu quero dizer que, com certeza, o prefeito Max Filho fará um bom governo, Euclério. Respeito perfeitamente as críticas de Vossa Excelência, mas só peço a Vossa Excelência um pouquinho mais de paciência para que ele possa. Com essa herança que ele herdou, porque ele pediu para ser prefeito, ninguém obrigou ele a ser prefeito. Então, ele casou com uma viúva pobre, cheia de filhos, tem que dar um jeito de sustentar esses filhos e essa viúva. E, na verdade, ele dará a resposta. Agora, seria interessante também que todos participassem da Assembleia, que é toda segunda-feira, em que todos levam as suas demandas, essa pessoa mesmo que filmou, pode ir lá segunda-feira, no teatro, que o prefeito dá resposta para todo questionamento. Mas eu quero lembrar que hoje, de 22 de fevereiro, é o dia do auxiliar de serviços gerais. Hoje é o dia de auxiliar de serviços gerais, uma profissão que tenho satisfação de ter exercido no passado. Esse profissional que, muitas vezes, nós passamos no corredor, aqui na Assembleia, e nem cumprimentamos esses profissionais tão importantes, que faz toda a higienização dos gabinetes, dos corredores, das sessões. Então, eu quero dar os parabéns a todo auxiliar de serviços gerais, não só da Assembleia, mas de todo o Estado e do país. É uma profissão tão importante e que, às vezes, não é notada. Quantas e quantas vezes algumas pessoas passam no corredor, nem olham para esse profissional. Então, eu quero fazer esse reconhecimento e dar os parabéns e dizer que eu tenho muito orgulho de ter sido auxiliar de serviços gerais. Naquele tempo, não se chamava auxiliar de serviços gerais. Chamava servente, e aqui está a minha carteira. Pode dar um take aqui, por gentileza, minha carteira profissional, assinada como servente, no dia 1º de novembro de 1960. Muita gente aqui não tinha nascido. Então, isso é um orgulho muito grande para mim. Está aqui ainda defendendo esse povo que não tem voz e não tem vez. Mas, através desse deputado, com certeza, tem voz e tem vez. E me orgulho muito de estar aqui na Santa Casa de Cachoeira, Itapemirim, para quem eu mando um grande abraço, meus amigos da Santa Casa. No dia, mais uma vez, no dia 1º de novembro de 1960, assinado pelo querido amigo desembargador aposentado, Everly Grande Ribeiro, que Ferraço, Teodorico Ferraço, tanto conheceu como juiz em Cachoeiro, como contador da Santa Casa, como procurador da Câmara Municipal de Cachoeiro de Itapemirim, quando Abel Santana era o presidente da Câmara. Então, está aqui a carteira assinada pelo doutor Everly Grande Ribeiro como auxiliar de serviços gerais, que hoje, 22 de fevereiro, eu parabenizo a todos. Muito obrigado.